Esse destino possui a maior queda d'água do estado do Rio, ruínas de uma ponte que não leva a lugar nenhum e duas pedras gêmeas que formam um portal. A 2 horas e meia do Rio, esse município guarda paisagens naturais de tirar o fôlego e a mais impressionante queda d'água do estado. São 127 metros de altura que impressionam. No curso do rio até dá para tomar um banho, mas a água é turva. Por lá você também encontra as ruínas da Ponte Seca, que foi construída para uma linha férrea que não operou por muito tempo, mas que tem um visual super diferenciado. E lá pertinho estão as duas irmãs, duas pedras que juntas formam uma espécie de portal que rende fotos super legais. Eu tô falando de Sumidouro, um destino super interessante para um bate-volta e que você merece visitar pelo menos uma vez. Se curtiu o conteúdo, siga a Carioca Te Leva.